Que barulho é esse? Quem tá aqui? Coisa? Aqui está meu almoço. Espera aí. Já faz muito tempo. Preciso me preparar. Agora sim, estamos prontos. Que bagunça é essa na minha casa? Coisa, vamos lá. À esquerda. Sim. Diga a mão. Coisa. Ai. Incrível. E doloroso. Finalmente posso dormir um pouco. O que houve agora? É horrível. Meu primeiro dia de vampiro foi péssimo. Você tem que me ouvir. O dia começou bem. Eu tenho novas presas de primeira classe. Coloquei meu pingente favorito. Abri uma janela. E vi o sol. Eu tava tão perto de me queimar. Queria disfarçar com um troféu. Mas acabou que era de prata. Minha mão parecia áspera. Então usei um kit de primeiros socorros. Mas estava cheio de alho. Foi o pior dia da minha vida. Alho. Ok, vou te dar uma mão. Vem cá. Vem, minha cara Luna. A primeira regra do clube de vampiros. Vampiros bebem sangue. Qual o seu problema? Tava tão bom. Segunda regra. Use luvas. Tá vendo a taça de prata? Queima a pele de vampiros. Você não quer fazer isso. Entendi. A terceira regra. Use um parasol. Pra você. Isso é para seu pequeno parceiro no crime. O quê? Wednesday, onde você foi? Ah, não. Ela tá indo pra multidão de manifestantes anti-vampiros. Chega de vampiros. Chega de vampiros. Chega de vampiros. Não, não, não. Wednesday. Wednesday. O que houve agora? O quê? Isso é um like? Ah, fica longe. Não força. Bem, pessoal, por favor, apertem a curtida para que eu possa avisar a Wednesday. Apertem essa curtida para eu salvar a Wednesday. Não tem como agradecer. Muito obrigado. Wednesday. Hã? Ok. Ufa. Hã? Vampiro! Meu Deus! Eles descobriram a gente. Meu Deus, o que eu faço? Voar pra longe. O que houve? Me dá um tempo. O que houve? Um círculo de sal. Como você acabou aí no primeiro lugar? Tá bom. Vamos tirar você daqui. Fique parado. Não. Não tá funcionando. Ok, garras mágicas de vampiro. Inúteis. Última e melhor esperança. Negra como minha alma. Quente como as chamas do submundo. Obrigado. De nada. Um monte de coisas fascinantes. Ah, um vampiro cochilou. Quase gajo. Hã? Quem tá aqui? Que isso? Poção de cura? Sabe, cheira veneno. Eu não perderia isso por nada do mundo. O que tá acontecendo comigo? Você é um idiota. Não, você que é. Santo caixão. São três. Não, você é impostora. Vocês duas são umas idiotas. Eu sou a original. Você é falsa. Eu não. Acho que devemos reduzir o sangue. Pessoal, vocês sabem qual das três é a legítima Wednesday? Aqui está uma pista. Você pode diferenciá-las pelos pingentes. Então, conseguiram adivinhar qual Wednesday é de verdade? Eu ainda não sei. Comentem suas respostas abaixo.
Calma, coisa. O que é tão urgente? O que, que houve? Isso é um pé? Isso é uma mão? O quê? Parado! O que foi isso? Coisas treinadas não agem assim. Eu vou pegar sua coisa como vingança. Ele é meu agora. Bem, coisa. Vamos terminar nossos experimentos com pokémons? Certeza que é seguro. Troca. Pokémon, vai. Meu Deus. Que isso? Ei, eu serei seu pokémon favorito. Oi, Kirin. Você é a coisa mais fofa do mundo. Toda essa fofura me dá vontade de vomitar. Isso faz dois de nós. Sou Wednesday, sua treinadora. Ah, certo. Meu pokémon. Vamos ver que poderes você tem. Chrome? Um pokémon extremamente rápido. Nada mal. Que cutucada rápida. Oh, isso foi rápido. Isso é pra você. Ah, ótimo. Obrigado. Próximo poder é astuto. Astúcia. Sou louca por chocolate. Eu também tenho uma queda por chocolate. Ei, olha. O Ash tá ali. Onde? Estranho. Já terminei aqui? Nossa, meu pokémon é tão legal. A propósito, comentem abaixo quais poderes vocês gostariam que seus pokémons tivessem. Uau, Kiri. Seu superpoder é a beleza. Isso é incrível. Você poderia testar um Kiromi? Kiromi, me dá seu chocolate, por favor. Ah, claro. Pode ficar. Obrigado. O que mais temos? O poder da voz. E velocidade. Vocês me ajudam? Por favor, apertem o botão de curtida abaixo do clipe. Precisamos de 5 mil polegares pra cima pra desbloquear os superpoderes da Kiri. Mas ele não consegue ver nada? Ótimo. Ela nem vai perceber essa troca. Esse é mesmo o meu pokémon? Tá estranho. E aí, pessoal? Então, vamos começar a nossa festa Pokéglot? Uau, aranha! Legal! Olha, minha múmia! Incrível! Um bom pokémon do Antigo Egito. Meu pokémon é melhor. Você verá. Kikiri! Não o que você tá pensando. Esse é o seu pokémon? Wednesday, vamos expulsar você do Dark God Club. Não, saia! Cai fora, Kiri. Lid vai pagar por essa pegadinha. Não, Wednesday. Eu digo não. Vamos nos abraçar. O mundo está cheio de amor e harmonia. Tá na hora de dormir. Pronto. Vou dormir também. Sim. Vingança da meia-noite. Isso que se precisa fazer. Eu adoraria. Show. Fofura nojenta. Essa chupeta é perfeita. Bom trabalho, Chrome. Muito bem. Enid, todos os nerds são bem-vindos no armário. Vá em frente. Não hesite. Pronto, Ash. Agora eu tenho um guarda. Meu pokémon. Ele está prestes a chutar o seu traseiro. Prepare-se. Um ovo deveria me derrotar? Ups, algo deu errado. Bem, você sabe o que fazer, perdedora. Aqui está o seu ovo. Você não vai se safar dessa, Ash. Muito bem, pokémon. É dia de compras. Todos parados. Isso é um assalto. Ótimo. Todo o dinheiro é meu.
Kiri, para ela. Ei, você? Oi, Kiri. Você é tão bonita. Uau! Essas são suas orelhas naturais? Adorável. Você é o Pokémon mais bonito que eu já vi enquanto roubava. Quê? Seu Pokémon é inútil. Vai em frente, Chrome. Para. É nisso que você tá se metendo. O quê? Não, eu não quero ir pra cadeia. Então eu vou embora rápido. Até logo. Uma ótima maneira de parar um ladrão. Grande combatente do crime. Como você ousa tirar sarro de mim? O show começou. Não deveria ter me deixado brava, mocinha. A voz mais forte do mundo é a minha. Oh, tranquila. Esses efeitos especiais são malucos. Você não pode escapar da minha música. Você vai ter que obedecer. Errou. Ainda não. A música toda acabou. Ei, o que tá acontecendo com eles? Dá uma olhada. Eles estão tendo uma batalha musical. Se senta aí. Eles estão prestes a lutar. Tão incrível. Ainda bem que sou policial. Que a batalha comece. Ei, ainda não terminei a música. Bravo. Agora esse é o poder da arte. Você está presa. Temos que fugir. Para. Você pode terminar sua pipoca na cadeia. Ei, quem deveria limpar isso? Eu não. Eu também não. Vamos trabalhar, meninas. Você vai pagar por isso, seu Pokémon. Te amo tanto. Você é meu... Não! Peguei. Obrigado por me ajudar, coisa. Nossa, a herói merece um melhor cuidado. Loção nutritiva para as mãos. Relaxe e divirta-se. Você é o máximo. Oh, tem algo errado. Meu Deus, o que aconteceu com ele? Por que a coisa ficou assim toda escura? Eles querem atrair a coisa pro lado deles. Que grosseria. Não se preocupa. Eu plantei loção no bronzeado. Bom trabalho, amiga. Garçom. Não, eu chamei primeiro. Sai daqui. Oh, não, pra comida que eu vou primeiro. Aqui. Oh, que linda. Tô indo. É, Kiri, o que posso trazer pra você? Droga. Chrome, resolva isso. Garçom, tem uma barata na mesa. Alguém pode vir aqui? Ou devo processar você? Aqui. Morreu de fome esperando o garçom. O quê? Alguém quer uma gorjeta? Que generoso da sua parte. Estou a caminho. Qual o seu pedido? Já chega. Tô cansada disso. Um taser é bem convincente. Caramba! Wednesday! A partir de agora, elas estão todas na lista negra do café. Tchau! No diário de novo, sua nerd. Deixa eu ler. Não vou deixar. Você tá pedindo. Gatinha, vai. Ei, você? Não, você não pode me encantar. Seu plano falhou, Enid. Ele tá pegando no meu pé de novo. Não vamos deixar ele fazer isso, Enid. Chrome, nos ajude. Perdedora. Ash, você se acha tão inteligente? Muito bem, Chrome. Obrigada, Wednesday. Melhores amigas pra sempre. Pikachu, nós amamos você. Pikachu, oi. Nossa, olha. É Wednesday. Amamos você. Espera aí. Mas e eu? Wednesday. Wednesday. Você é tão legal. Ei, mas eu também sou legal. Essa Wednesday roubou minha fama. O Lucas pela Wednesday. Por que eles não me amam mais? A Wednesday voltou. Tô cansada de você. Eu nem gosto dela. Por que ela é popular? Tem sempre um bichinho do lado dela. Eu já sei. É o que eu preciso. Coisa. Aí está você.
peguei. Solta minha mão. Qual o seu problema? Ups. Isso mesmo, eu preciso de uma armadilha de loção. Agora vou montar uma isca bem bacana. Te espero, coisa. Vamos lá. Minha loção favorita. Sim, peguei. Você não pode fugir agora. Coisa, você tem que me transformar na Wednesday. Eu quero ser como ela. Ficou claro? Ok, não há problema. Onde estou? Eles fazem experimentos aqui? Quem é você? Eu sou o Dr. Frankenstein. Posso transformar você em qualquer pessoa. Vamos começar a cirurgia. Tudo pronto? Não, por favor, não. Esse é o rosto que você está procurando? Não, não, não. Cadê a paciente? A cirurgia acabou. Vamos para casa, Pica. Vamos trocar o guarda-roupa. Ah, não. Wednesday não usa amarelo. Eu não tenho absolutamente nada para vestir. Ups. Assim, tudo ficou preto. Posso colocar qualquer vestido. Qual o problema? Roupas, aonde vocês vão? Queimou tudo. O que eu devo vestir agora? Eca, por que isso tá aqui? Coisa, por que você tá mexendo no lixo? Experimenta isso. Tem certeza? Tudo bem. Esse vestido é fabuloso. Todo mundo vai ficar obcecado comigo. O quê? Por que tanto lixo? Eles não gostaram nem do meu vestido. Ei, coisa, tá se refrescando no banho enquanto eu tô sofrendo? E se eu levar suas luvas favoritas? Não vai ficar legal. Qualquer coisa menos isso. Eu farei o que você quiser. Vamos costurar um vestido novo pra você. Ok. Tem certeza que sabe costurar? Uau. Gostei muito mais desse vestido. Muito obrigado. Qualquer coisa pra você, amiga. Houston, temos um problema. Como escondo meu rabo amarelo? Tenho que decorá-lo. De que cor pintamos? Vamos ver. Não, não, não! Passo difícil. Esse tom é perfeito. O que fazemos com as orelhas? Elas também precisam de um retoque. Tive uma ideia. Vamos torrar as orelhas até obter uma crosta escura. Então, e aí? Mal posso esperar para que esteja tudo pronto. Assim. As orelhas têm um tom escuro perfeito. Preciso de lentes. Uau! Há muito por onde escolher. Quanto? Um Pokémon pobre não pode pagar isso. Eu nem tenho um emprego. Aqui está uma boa ideia. Telefone, você pode me ajudar? A operação da aquisição de lentes está ligada. Tá aqui, minha lente. Eu posso ver bem. Eu poderia usar uma bolsa. Uma bolsa, uma pokebola normal não vai funcionar. Eu deveria inventar alguma coisa? Eu já sei. Vou transformar você numa aranha. Primeiro vamos nos livrar dos enfeites e fixadores. Agora, cobri a pokebola com penugem preta. Uau, incrível! 8 pernas de pelo são a única coisa que falta. Colando os olhos de aranha. E aí, bonitão? Receba algumas baratas fofas. Uau, você é um boneco. Essa é uma bolsa perfeita para o novo eu. Tudo pronto. Sim, entendi agora. Calma, meu rosto todo já tá queimado. Ups, foi mal. Aqui, toma um pouco de creme pra queimaduras.
Tenha um bom dia. É isso. Estou pronta pra fama. Quase pronta. Mãe, que assustador. Me abrace. Abraços gratuitos. Aqui é voluntário. Vamos lá. Ei, por que eu tenho tanta dificuldade pra me tornar popular? Afinal, o que há de tão especial na Wednesday? Olá. Quer ser minha amiga? Ah, sim. Nossa, eu sou a mesma de novo. Você é um Pokémon tão fofo. Você tá ótimo. Eu te amo, Pikachu. Obrigado por me apoiar, minha nova amiga. Já chega, né? Pikachu, eu estive procurando por você em todos os lugares. Temos que ir. Boa sorte, Wednesday. Até mais. Eu quero meu brinquedo de volta. Sem chance. Faremos da maneira mais difícil. Pikachu, não! Como você pode explicar isso? Não fui eu. Eu fui incriminada. Essa é uma prova incriminatória. Você está presa. Não me tranque. Não. Devia ter pensado nisso antes. Eu não vou deixar isso acontecer. Wednesday não vai ser presa. Claro que não. Ninguém pode resistir ao meu ataque de cócega. Você está agredindo uma policial. Entra na cela. Não é justo. Você também. Eu vou reclamar. Olhem pra câmera e não façam caretas. Me dá um minuto pra arrumar meu rosto. Eu quero ficar deslumbrante. Prontinho. Meus olhos. Minha cabeça. Opa. Foi sem querer. É um pesadelo numa cela. Bem-vinda. Eu tô relaxando aqui há um tempo. Que piada horrível. Além disso, tem animais de estimação. Uma aranha? Eu odeio aranhas. Como você pode odiar essas fofuras? Vem cá, baby. Você assustou. Enid, o que você tá fazendo? Me livrando das teias. Devagar. Não ultrapasse nem a metade. Por favor. A teia de aranha não terá chance. Quando foi a última vez que alguém limpou? Por que tanto estresse? Calma. Sua teia vai ficar intacta. Muito melhor. Ela não sabe nada sobre design contemporâneo. Acho que é hora do café. Aqui está minha caneca. É minha. Minha pulseira. Ups. Eu pago sua fiança. O que é isso? Achou que podem escapar? Mãos pra cima. Uma banana? Cadê minha arma? Eu tô com medo. Consegui. Que audácia. Vocês não vão se safar dessa. Vou ligar pro meu parceiro. Chuck está à sua disposição. Ele pode me machucar? Yes, speak now. Pessoa errada pra mexer. Chuck, cuida da mão. Vocês estão prestes a receber um castigo terrível. Loção para os pés. É tarde demais pra pedir misericórdia. Ninguém vai te salvar. Wednesday. Coisa. Camarada, por favor, não morra. Uma massagem deve ajudar. Um, dois, três. Por favor, me ajudem a salvar a coisa. Pode dar um like? Volta à vida, por favor. Que delícia. Eu poderia comer um cavalo agora. Posso comer um pedacinho desse bolo? Tenho uma ideia. O quê? Que engraçado. Adorei. Continua com o seu plano. Esse bolo tá delicioso. Quer um pouco? Tá aqui. Valeu. Opa. O bolo é muito grande. Não dá pra... Se você não comer, eu como. Tão doce. Ele vai terminar o bolo antes da gente perceber. Wednesday, socorro. Que bagunça. Os policiais deveriam nos proteger. Agora tem a prova de como eles são malvados. Ai. Me arrependo de ter rido tanto. Gente, eu enviei esse vídeo para todos os meus amigos. Vocês podem compartilhar com seus amigos também? Todos precisam saber a verdade. Obrigada. Confessa. Por que você estragou o brinquedo? Eu sou inocente. Você não vai se safar dessa. Eu tenho provas. Uma foto sua. O quê? Não pode ser verdade. Eu nunca faria isso.
Tô aqui, hein? Essa mão está com muitos problemas. Derrama o feijão, ou então sua mão está acabada. Não! Tira a luz da sua mão. O quê? Hã? É injusto. Perdedores. Check. Mudança de planos. Depressa. Sua amiga é a próxima. Ligando a energia. Eles nem precisam de um parque de diversões a essa altura. Chucky, aumenta a voltagem. Pronto. Mas... ainda não terminamos. Piadas à parte. Que assustador. Chucky, ouça com atenção. Seu vestido. Pelo amor de Deus. Vamos colorir um pouco. De rosa? Não. Você nem consegue lidar com uma bobagem assim. Ótimo brinquedo. Opa. O quê? Chega. Eu tô cansada disso. Já chega, obviamente. É porque eu demiti você. Você não é mais meu parceiro. Não me expulsa. Eu não tenho pra onde ir. Devia ter pensado nisso. Ah, oficial Drácula. Ele será um bom ajudante. Chuck e eu não estávamos bem, sabe? Eu não quero me ver na rua. Gente, quem deve ser meu parceiro? Chuck ou Drácula? Comentem aqui embaixo. Eu tô tão perto de passar o nível. Vai rápido, vai. Opa, eu joguei muito. Tenho que parar um pouco. Finalmente ela tá dormindo. Vamos ao trabalho. O machado não serve pra nada. Vou tentar a serra. Wesley, que loucura é essa? A serra não tá servindo. Dinamite. Nunca me falhou. Nossa, isso é sério? Eu tô acordado. Só ouvindo coisas. As barras estão intactas. Inacreditável. A gente tem que sair daqui. Não entendo por que você tá tão tensa. Suga a barriga e saia. Simples assim. O quê? Como assim? Vamos ver o que ela tem aqui. Não tem senha. Pessoal, me ajudem. Comentem a senha aqui embaixo. Te peguei. Não use as coisas de outras pessoas sem perguntar primeiro. Eu tenho um plano. Escuta com atenção. Aham, vamos lá. Tinha mais páginas. Um, dois, três, agora. Não tô me sentindo bem. Socorro, a Emily desmaiou. O quê? Quem deu permissão a ela? Mas ela desmaiou. Eu fiz aula de primeiro socorro. Então eu sei o que fazer. Não entre em pânico. E é quando eu aprendo toda a verdade. Coisa me ajuda a encontrar o papel. Tá aqui. O quê? Essa é a policial. Ela fingiu ser eu o tempo todo. Ela é a mestra do crime, na verdade. Vingança! Shhh. Tem um plano mais refinado. Enid, surgiu algo urgente. Te vejo mais tarde. Ok, tchau. Ah, uma aranha! Estou perseguindo uma criminosa. Ei, que isso? Foi você? Eu tô passando mal. Você é a criminosa. Chuck, lida com ela. Eu sou um policial modelo. Eu vi as imagens. Ninguém vai acreditar nisso. Ah, sério? E agora? Aqui está a prova. Cabeça do Pikachu. Não, eu não vou desistir. Você não pode ir embora. Porque eu perdi. Parem. Não vamos deixar você ir. A justiça foi feita. Chuck, tô indo. Em nome da justiça, você está presa. Não! Isso é tudo culpa da Wednesday. Eu tô tão infeliz aqui. Ei, me deixa sair. Eu admito. Vamos ouvir ela? Agora ela tá falando. Ok, me diga por que você armou pra mim.
Sim, fala agora. O negócio é o seguinte. Foi meu primeiro dia numa nova escola. Eu me sentei na única mesa livre, mas alguém botou uma almofada de pum. Todos riram. Aquele foi o pior dia da minha vida. E foi tudo culpa da Wednesday. Coitada da Jenna, não me culpa por isso. Foi o coisa. Sem ofensa. Então, estou de volta ao trabalho. Que diabos é isso? Uma pokebola? Não pertence aqui.